quando vi o som, é só olhar pra ver as sublimidades. A minha sinalização é pelo 4-5. É só olhar o som, olhar e ver. Eu coro e o som, é só olhar pra ver as sublimidades. A minha sinalização é pelo 4-5. É só olhar o som, olhar e ver. Nascido após a transcrição, o RNA mensageiro migra pro citoplasma e ocorre a tradução. Na extremidade 5 linha vem o RNA ribossômico, cuida para que o início seja metionina para a tradução. Eu oro no ribossomo, é só olhar para ver as subunidades. A minha leitura é 30 de cordão. É só o RNAP onde te roda o prazer. Você que não conhece meu sítio AP, está convidado apenas a metionina entrar no P. O A é o único sítio onde os aminoácidos são adicionados e a translocação segue até te dar a cadeia polipeptídica. Onde eu sou e para colher a eliminação. Buga é uma opção e o anticódão não tem mais função. Na fronteira do sítio A é a entrada das proteínas. Vem como fatores de liberação que a clivagem é promovida com RNA transportador no sítio P. Se puder vem entender a hipótese de Weber. Situação Weber. É só descer a base com pares fracos, a mágica pareamento por anticódão. É só tabela de aminoácidos ver. Eu sou a chaperona, é só olhar que na dobradura vou auxiliar a minha proteinizada pra sua função exercer. Tradução do Sul.